pastores pregam, que os gays vão pro inferno. Por isso que o mundo odeia que a gente pregue sobre santidade contra a prostituição. Por quê, irmão? Porque eles... Crente ligado, agora que a coisa ficou muito feia mesmo, misericórdia, Andressa Uraki surge mandando recado para pastores e dizendo que vai abrir uma igreja, onde Deus vai usar ela com conteúdo adulto. Então no dia do julgamento, querido pastor e querida pastora, você vai prestar contas das almas que tu mandou pro inferno. Deus está me honrando, sabe como? No conteúdo adulto. Mas é melhor ela se segurar, porque aí vem o Eliseu descer o sarrafo em todo mundo. Por isso que o mundo odeia que a gente pregue sobre santidade contra a prostituição. Então, dito tudo isso, já coloque aí o Satanás para correr. Sai da frente, Satanás! Crente ligado, o que vem chamando a atenção de muitos agora é uma fala de Andressa Uraki, dizendo coisas absurdas mesmo. Onde até mesmo pastores têm ficado irritados com o que ela vem falando, ela deseja pregar o evangelho, tanto é que ela já começou. Ela aparece pregando em seu aniversário. Vai assinar o Pride? Não tem coragem? Vai fazer uma faxina, vai capinar um pátio? Vai fazer alguma coisa? Nada cai do céu? Só chuva? Porque quando eu não tinha leite pra dar pro meu filho, foi negado. E eu disse, ah é? Então a puta vai descer aqui e vai mudar minha história. Entendeu? Hoje eu ganhei 5 milhões de euros e meses. Sabe por quê? Porque Deus honrou a puta. Tá bom? Porque Deus honrou a puta. E veio falar de Jesus pra vocês. Coisa que os crentes não fazem, né? Os crentes, você para, vai pro inferno. Mas esses, meu amor, vai estar lá no juízo final. Na maneira que tu julga, tu vai ter julgado. É crente ligado, o negócio foi tão tenso que nesse aniversário aconteceu o maior barraco. Sai daqui. Sai daqui. Agora, crente ligado, se prepare aí para você ouvir uma das maiores blasfêmias de todos os tempos. Se liga agora nas palavras de Andressa Uraki e em seguida as cajadadas de Eliseu Rodrigues. Para vocês, tá? Uma das coisas que me fez sair das igrejas é ficar ouvindo que muitos pastores pregam que os gays vão pro inferno. Eu vou falar uma coisa para vocês, tá? Vocês não deveriam falar uma coisa dessas. Porque se tu entende a graça de Jesus, você sabe que ela veio para todos. E todos nós somos pecadores. O gay não é diferente, sabe por quê? Porque ele é perfeito. Quem fez os gays foi Deus. E Deus não faz nada errado. Então, você tá lendo a Bíblia errada, tá bom, irmão? Para de julgar o próximo. Cuida dos teus pecados. Dos teus pecados em oculto. E deixa as pessoas livres, porque elas são livres. Deus deu livre-arbítrio para cada um. Todos nós somos pecadores. Todos nós vamos prestar contas da nossa vida, das nossas escolhas, ok? Então, no dia do julgamento, querido pastor e querida pastora, você vai prestar contas das almas que tu mandou pro inferno. Em vez de ajudar, de falar do amor de Jesus, da misericórdia de Jesus, da graça de Jesus, que foi um presente dado, e não é por merecimento, porque tu sabe disso. Tu não precisa merecer para receber a graça de Jesus. Tu tá afastando eles, tá? De Jesus. Esses crentes religiosos, fariseus, foram os mesmos que crucificaram Jesus, ok? Porque vai e não peques mais se tu não peca num pensamento, na tua língua fofoqueira, na tua língua acusadora. Tira o cisco do teu olho, meu irmão e minha irmã. Deus está me honrando, sabe como? No conteúdo adulto. É, sabe por quê? Porque um dia, meu amor, eu serei pastora. E aí, essas almas aí que vocês estão botando no inferno, sim, vocês estão colocando no inferno. Porque quando você não fala da misericórdia de Jesus, você afasta eles, tá? De Jesus, do verdadeiro Salvador e único Salvador, ok? Porque todo mundo tem pecado. E quem não tem pecado, que atire a primeira pedra. Tá bom, querida pastora e querido pastor? Tá bom, senhor rei aí que tá no topo do topo do topo do máximo? Só tem misericórdia quem um dia precisou dela. E Deus está me honrando. Escuta o que eu estou te falando. Obras grandes e maiores Ele vai fazer através da minha vida. E sabe por que eu não vou morrer? Porque ela não vai se cumprir. Entende? A obra que Deus
começou na minha vida, ele vai concluir. E não é você me rogando praga, dizendo que eu vou morrer por ser pecadora. Quem disse que eu me afastei de Jesus? Ele tá aqui, ó, no meu coração, querido irmão, irmã. Sabe por que chamam de polêmico quem prega a verdade? Porque você se torna polêmico quando prega aquilo que o mundo odeia. Então, se quem prega a verdade é polêmico porque prega a verdade, você é covarde porque não tem coragem de abrir a boca e falar o que o mundo odeia. Por isso que o mundo não gosta que a gente pregue contra a homossexualidade. Por isso que o mundo não gosta que a gente pregue a verdade. Por isso que o mundo não gosta que a gente pregue sobre adultério. Por isso que o mundo não gosta que a gente pregue sobre divórcio. Por isso que o mundo odeia que a gente pregue sobre santidade contra a prostituição. Por quê, irmão? Porque eles não querem a verdade repetida na cara deles. Porque a verdade repetida condena eles. Mas a igreja não vai abrir mão da verdade. Ela continuará pregando a verdade. Porque a igreja é instrumento de juízo. Jesus disse: eu não vim desprezar, eu não vim condenar, eu vim pregar. Mas a palavra que você despreza hoje, ela vai te julgar amanhã. Crente ligado, agora não vá embora deste vídeo sem antes baixar o e-book que é mais procurado do Brasil, o e-book sobre os milagres de Jesus. Tudo detalhado com rico conhecimento e segredos profundos nos milagres de Jesus que muita gente não te conta. Ordem cronológica, então aqui eu coloquei para vocês todos os milagres e depois a gente vai estudar cada um dos milagres de forma individual. Então aqui, por exemplo, ó, a cura de um leproso. A gente aprende sobre essa cura, depois a gente vê as palavras em hebraico que cercam esse tema, depois a gente vai aprender um pouquinho como que era o leproso nos tempos bíblicos, depois a gente vai aprender também sobre as lições aprendidas desse milagre. Então, para todos os milagres, a gente fez exatamente dessa forma. A gente estuda pelo menos o que era o milagre, depois a gente vê curiosidades sobre aquele milagre específico e depois a gente vai para a parte das lições aprendidas. Então, esse daqui é o manual dos milagres de Jesus. Avançando aqui um pouco mais, a gente aprende também sobre a cura da sogra de Pedro. Então, aqui eu falo um pouco sobre qual era a doença, né, que essa mulher tinha. E você corre que ainda dá tempo de você fazer o download deste e-book aqui no link fixado. Seja rápido, porque não sei por quanto tempo vai ficar este link no ar.